Olá, seja bem-vindo a mais uma aula de Olericultura da Universidade Federal de Santa Catarina. Eu sou o professor Thiago e hoje nós vamos falar das cucurbitáceas, ou seja, da família das abóboras, pepino, melancia, dentre tantas outras. A classificação botânica das cucurbitáceas, então, elas estão no reino Plantae, na divisão Angiosperma, classe Eudicotiledôneas, no clado das Fabidae, na ordem das Cucurbitales e então a família Cucurbitácea. Botanicamente, dentro dessa família, o hábito reprodutivo é principalmente dioicas ou monoicas e em raros casos nós temos flores hermafroditas. Com o melhoramento genético, as plantas elas são monoica, ou seja, possuem flores femininas e flores masculinas. A maioria das espécies são anuais e as famílias mais similares botanicamente são a Vitácea e a Passiflorácea. Então, também outras famílias que possuem espécies de elevada importância no reino vegetal. As Passifloráceas, onde estão os maracujás, e as vitáceas, onde está a espécie mais importante do reino vegetal, que é a videira. Ainda quanto à descrição botânica, o tipo de fruto das cucurbitáceas são tipicamente uma pseudobaga. A flor possui ovário ínfero. O hábito de crescimento é herbáceo e principalmente elas são trepadeiras com sustentação por gavinhas. A raiz é profunda, atinge um pouco mais de 1 metro no caso do pepino, atinge até mais de 2 metros nas abóboras e a maior raiz dentro das cucurbitáceas está numa espécie que é adaptada ao clima árido, que desenvolve uma raiz de até 15 metros de profundidade. Então as flores são normalmente unissexuais, a abertura em um único dia na grande maioria das espécies. As sépalas são imbricadas e normalmente elas possuem 5 sépalas. Existe também a presença de nectários, porque são espécies com predominantemente a fecundação cruzada, então normalmente quem realiza a polinização são insetos e morcegos, e como forma de atrair esses animais, a planta produz uma quantidade bem grande de néctar, então a presença de nectários é proeminente. E como eu comentei, a polinização é realizada principalmente por insetos ou morcegos. Quanto ao histórico e diversidade das cucurbitáceas, nós temos uma presença cosmopolita no globo. A melhor adaptação se dá em regiões tropicais e subtropicais. E normalmente as espécies de cucurbitáceas são sensíveis aos danos por frio. Dentro da família nós temos 98 gêneros, 975 espécies, até um pouco mais que isso, conforme alguns autores. E o fóssil mais antigo surgiu no Paleoceno. O fóssil da planta de cucurbitácea mais antigo aí surgiu em torno de 65 milhões de anos atrás, que era da espécie Cucurbitacephyllum lobatum. E foi encontrado no norte da América do Norte, ali entre os Estados Unidos e o Canadá. Ainda então, quanto ao histórico e diversidade, nós temos dentro da família Cucurbitácea 5 subfamílias. Destas, a mais importante é a subfamília Cucurbitácea, que dentro dela nós temos as espécies Cucurbita, que é onde estão as abobrinhas e as abóboras, a Cucumis, que é onde está o melão e o pepino, a Citrullus, que é onde está a melancia, e algumas outras espécies que nós vamos ver rapidamente. Depois, as outras subfamílias, é claro, possuem diversas espécies aqui dentro, mas do ponto de vista do uso econômico e do uso humano, a subfamília que concentra a maior parte das espécies de uso, que foi domesticada para o uso humano, é a Cucurbitácea.
Então, os principais gêneros para uso econômico, nós temos a cucurbita, que é onde estão as abóboras e alguns porongos. Depois nós temos a lagenária, que é basicamente a maioria dos porongos está agrupada dentro desse gênero. Citrulus, que é onde está a melancia. Cucumis, que é onde estão os pepinos e vários melões. Momórdica, que é onde está o melão amargo. Lufa, que é onde estão as esponjas. E Secchium, que é onde está o chuchu. Esse último não tem tanta importância quanto os outros. Então, aqui, é claro, existem várias outras espécies dentro de cada gênero, porém, somente abordei aqui a principal de referência econômica ou de uso dentro daquele gênero. Então, essa subfamília, a Cucurbitácea, dentro da família Cucurbitácea, ela se originou lá quando os continentes ainda não estavam completamente separados, ali em uma região onde hoje seria a Eurásia. E com isso ela migrou para diversos continentes, é por isso que ela tem uma presença global. Então, como nós falamos na aula de hoje sobre as cucurbitáceas, nós sabemos que o assunto é sério, mas vamos ter que falar de algumas abobrinhas. Então, vamos começar por ela. Quanto ao cultivo das abóboras, elas são cucurbita, como nós vimos anteriormente. Esse gênero é o que apresenta maior variabilidade genética dentro do reino vegetal. É a base alimentar das civilizações incas, astecas e maias, que foi basicamente em cima de cucurbita, milho e feijão que essas civilizações se desenvolveram. Então, como nós podemos predizer, elas foram domesticadas nas Américas, principalmente ali na região do México, América Central, um pouco da América do Norte, e até mesmo o norte da América do Sul. Então, a cucurbita pepo é uma das principais espécies que foram domesticadas dentro das cucurbitas, e a domesticação ela se deu principalmente para o consumo de sementes, que ainda hoje é realizado o consumo de sementes das abóboras. Contudo, foram sendo selecionados frutos para o consumo do fruto e o consumo da semente se tornou algo secundário. Então, aqui demonstrando onde a cucurbita foi domesticada, então aqui a região do México, pegando o sudeste aqui dos Estados Unidos, e até são encontradas populações que migrou e possivelmente teve um centro de diversidade secundário aqui na região andina, no norte da América do Sul, e até mesmo aqui embaixo, sendo trazido pelas civilizações difundindo o cultivo. Então, quanto à síndrome de domesticação que passou às abóboras, nós temos que em plantas selvagens são encontrados elevados níveis de cucurbitacinas, que são moléculas produzidas pelas cucurbitáceas justamente para se defender dos predadores, principalmente insetos. E essas cucurbitacinas elas são moléculas tóxicas e elas estão presentes nas plantas selvagens, principalmente durante o período em que ela está verde, em que ela não está madura. Então, por exemplo, consumir uma abobrinha italiana, que você consome ela verde, naquela época não seria algo muito interessante. Então, com os processos de domesticação, foram sendo selecionados genótipos que possuíam cada vez menores os níveis de cucurbitacinas. Outra característica encontrada nas plantas selvagens é o crescimento rasteiro trepador. E são plantas normalmente monoicas. Já nas plantas domesticadas, nós tivemos uma seleção, como eu comentei, para baixos níveis de cucurbitacinas e atualmente esses níveis são próximos a zero. Essa cucurbitacina ela pode ser muito facilmente identificada, não somente por ela ser tóxica, quem consumir podendo chegar à morte, mas também pelo amargor. Então, as plantas, os frutos, elas foram se tornando cada vez menos amarga, principalmente ali durante o período em que ele ainda está verde. Também foi sendo selecionado para o hábito de crescimento do tipo moita,
e os cultivares melhorados continuam sendo plantas halógamas. Os tipos de abóbora, aqui estão os principais, mas é claro que existe uma gama muito maior. Nós temos a moranga, a abóbora seca, a abóbora paulista, a abóbora cabuchá, a abóbora de pescoço, abobrinhas, que aí tem a abobrinha italiana, a abobrinha libanesa, a abobrinha menina brasileira e outras abobrinhas. Temos também a abóbora menina, a abóbora cheirosa e aí entre tantas outras. É o gênero mais diverso dentro dos vegetais. Então aqui nós temos a moranga, aqui a abóbora cabuchá, que ela é um híbrido da cucurbita máxima com a cucurbita moscata, a abóbora de pescoço, a abobrinha italiana, então aqui somente as principais, uma para consumo como doce ou como chimia, outra para consumo em pratos salgados normalmente, e a abobrinha italiana que é consumida ainda verde. Agora quanto ao pepino, o pepino Cucumis sativus, ele tem origem na Ásia, principalmente na região onde atualmente é a Índia. Foi domesticado a partir de outra espécie do Cucumis, que é o seu ancestral silvestre. E existem quatro principais tipos de pepinos cultivados no Brasil, que é o pepino japonês, o pepino comum, o pepino do tipo conserva e o pepino caipira. Então, o pepino japonês, ele é mais longo em comparação aos demais, possui um comprimento de 20 a 23 centímetros, um diâmetro que varia de 2 a 3 centímetros, a casca é verde escura brilhante, florescimento monóico ou, em alguns genótipos, ginóico, e pode ser patenocárpico, então pode apresentar patenocarpia. Ah, dentro das abóboras também, a patenocarpia é comum, ou seja, flores femininas, muitas vezes que não são fecundadas, geram sementes que são, na verdade, clones a partir da planta-mãe. Aqui o pepino comum, que ele possui um comprimento de 20 a 23 centímetros, um diâmetro de 4 a 5 centímetros, e possui casca verde escura brilhante. O pepino do tipo conserva, eu acredito que é o mais comum, justamente pela produção dos picles. Então, ele possui um comprimento de 2 a 12 centímetros, um diâmetro de 1 a 5 centímetros, a casca é verde escura, o florescimento monóico, em alguns casos ginóico, e pode apresentar a patenocarpia. E por último, então, o pepino caipira, que tem um comprimento de 12 a 16 centímetros, o diâmetro que varia de 3,5 cm a 5 cm e a casca verde clara e brilhante. Quanto à produção de mudas, nas cucurbitáceas existe produção de mudas realizada em bandeja, preferencialmente de 128 células. Existe também a produção diretamente no local de cultivo, o que é o mais comum de ser realizado na prática. E recomenda-se o tratamento da semente com água nas 24 horas anterior ao plantio. Dessa forma, acelera a germinação e evita falhas de germinação na lavoura. Então, se as mudas forem produzidas em bandejas, o que se realiza é o transplante de muda quando ela tiver uma ou até no máximo a segunda folha verdadeira, ou seja, com uma muda ainda bastante jovem, para facilitar o pegamento. Se a muda ficar muito velha na bandeja, pode ocorrer atrofiamento de raízes e isso prejudica o pegamento na lavoura. A irrigação ela deve ser abundante nos primeiros dias e com bastante frequência, não tanto em volume de água, mas uma frequência bem maior em comparação ao restante do ciclo, justamente para favorecer que exista umidade ali na camada mais superficial do solo, onde vai estar as raízes da plântula recém-transplantada. E a adubação de base é realizada no momento do transplantio. Quanto à condução das mudas, o cultivo ele pode ser realizado em ambiente aberto, em ambiente protegido, em sistema não tutorado ou em sistema tutorado. O mais comum no Brasil é o cultivo em ambiente aberto, não tutorado.
Contudo, os sistemas mais tecnificados utilizam o tutoramento e também em ambiente protegido. E o tutoramento ele é realizado principalmente com o uso de redes nas abóboras ou com o uso de filetes no pepino. No caso do pepino, também pode ser utilizado redes, mas é menos comum. Quanto às exigências climáticas do cultivo, então a temperatura ela é um dos fatores mais importantes que vai determinar o desenvolvimento das cucurbitáceas, e elas são plantas adaptadas às zonas quentes e tropicais. O melhoramento genético acabou desenvolvendo alguns cultivares que são adaptados a condições subtropicais e até mesmo, em alguns casos, ao verão de condições temperadas, então um clima temperado durante o verão. A faixa de temperatura ideal é de 18 graus a 30 graus Celsius e ela não suporta longos períodos abaixo de 10 graus Celsius. Isso já causa perdas significativas. As exigências climáticas, normalmente para a germinação da semente é necessário uma temperatura acima de 10 graus Celsius até 35 graus Celsius e o ideal é que seja acima dos 25 graus Celsius. Já no período da floração, que também é um período bem crítico da maioria das culturas, não só da cucurbitácea, mas na cucurbitácea em especial, porque não somente a temperatura para ela é importante, mas também a temperatura para os insetos, que o principal deles são as abelhas, e a atividade ideal ali de polinização fica entre 28 e 30 graus Celsius. Quanto ao fotoperíodo, ele afeta principalmente a determinação do sexo das flores. Então, dias curtos eles favorecem o maior surgimento de flores femininas e dias longos favorecem o surgimento de flores masculinas. Então, o que se quer normalmente é o surgimento de flores femininas que vão gerar os frutos. Quanto à adubação, a calagem, o ideal é que ela seja realizada ao menos 3 meses antes do plantio, com a incorporação do calcário aí na quantidade necessária conforme a análise do solo. O pH ele deve estar entre 5,5 e 6,5. A quantidade de nitrogênio aplicada deve ser parcelada em 3 vezes. O ideal é que não coloque acima de 20%, ou seja, coloque de 10% a 20% no momento do plantio, como adubação de base, de 40% a 50% no início do desenvolvimento vegetativo e o restante no início da antese. O fósforo, por ele ter uma baixa mobilidade no solo, então ele é aplicado todo no momento do plantio. E quanto ao potássio, as abóboras têm maior exigência em relação ao pepino. Porém, as cucurbitáceas, de forma geral, elas são bastante exigentes em potássio. Então, o parcelamento ele normalmente é realizado junto ao nitrogênio, porque o potássio ele é muito móvel no solo, então se for aplicado somente na base, nós vamos ter a lixiviação e talvez até mesmo a salinização do solo. Então isso é muito importante cuidar na aplicação do potássio. E também o excesso de potássio ele pode causar carência de cálcio. Então muitas vezes o balanço de cálcio no solo está ideal, porém na planta pode ser identificada uma carência de cálcio. E isso muito provavelmente está ligado ao excesso da aplicação de potássio. E sempre antes de fazer adubação, é claro, é importante deixar claro, deve-se realizar análise de solo e determinar corretamente as quantidades dos nutrientes a serem aplicados. Quanto ao espaçamento, é variável de acordo com a espécie cultivar que se está utilizando, com o sistema de plantio e também com o sistema de condução das plantas. Num cultivo mais extensivo, que as plantas possuem hastes longas, então é importante que se plante espaçado. O espaçamento normalmente utilizado é de 6 metros por 2,5. Já num cultivo mais intensivo, em um ambiente protegido e com tutoramento, pode-se adensar o cultivo e chegar a trabalhar até com 20 centímetros entre plantas e 80 centímetros entre fileiras. A irrigação que é mais utilizada no Brasil é a aspersão por chafariz, ou seja, tem um molhamento foliar muito grande, favorece o surgimento de doenças e tem a problemática durante o florescimento, porque normalmente com a irrigação acaba inibindo a presença de insetos que fazem a polinização
E também é um momento que a planta ela está despendendo mais energia para a floração e acaba normalmente baixando o sistema imunológico. Então, tem uma problemática ali dupla, que é a potencialidade de inibir os polinizadores e também a possibilidade de favorecer o surgimento de doenças justo quando a planta está com a menor imunidade. Além do mais, restringir a irrigação nesse ponto faz com que a planta tenha perdas significativas na produção, porque é o momento também que a planta mais precisa de água. Por outro lado, a irrigação com gotejamento, ela também é bastante utilizada e ela é mais adequada para o cultivo da cucurbitácea. Contudo, o custo é mais elevado, tem maior dispêndio de mão de obra para instalar as mangueiras. E ela apresenta como vantagem também a facilidade de compatibilizar a fértil irrigação. Quanto ao manejo cultural, normalmente o cultivo das cucurbitáceas está associado ao intensivo emprego da mão de obra, normalmente é aplicado em pequenas propriedades. Então, os principais manejos são o manejo das plantas espontâneas, que é realizado principalmente a partir da capina. Pode ser aplicado também herbicidas em alguns casos, principalmente quando a planta espontânea é folha estreita. Porém, normalmente nessas propriedades é utilizado a capina, e principalmente no início do ciclo, quando a cucurbitácea que está sendo cultivada ainda não fechou o terreno, digamos assim, ela não ocupou todo o espaço dela. Quanto ao manejo de insetos e doenças, deve ser priorizado práticas alternativas e não o uso de agrotóxico. Usar o inseticida ou fungicida somente em casos realmente necessários, devido à problemática que principalmente se tem no cultivo do pepino em conserva, que é a carência. Então, deve ser observado muito bem o prazo de carência, porque no pepino em conserva, como você colhe o pepino ainda verde, ou seja, muito pequeno, logo depois da floração, inclusive, então a colheita deve ser realizada praticamente todos os dias, e no máximo no intervalo de 1 a 2 dias. Então, se é aplicado um inseticida ou um fungicida nesse período, acaba necessariamente tendo que perder algum tempo ali de produção, de colheita, que idealmente não deveria ser colhido. E se for colhido, muito provavelmente vai restar resto de agrotóxico e nós, como engenheiros agrônomos, então temos que ter responsabilidade quanto a isso. E também outro manejo cultural, quando você está trabalhando em plantas tutoradas, é o tutoramento das plantas. Quanto às principais pragas das cucurbitáceas, nós temos a broca das cucurbitáceas, que são lagartas que atacam principalmente as folhas, os brotos, ramos e frutos. Essas pragas elas abrem galerias, destruindo a polpa e causando também o apodrecimento. Então, muitas vezes o sinal que você vê é o apodrecimento, que ele tem uma galeria toda apodrecendo. Então, normalmente isso é devido à broca das cucurbitáceas. Nós temos também a mosca branca, Bemycia tabaci, que ela suga a seiva e introduz toxina nas plantas, e o principal dano que ela pode causar é a transmissão de viroses. E outra praga muito comum são os pulgões, que eles causam ataque nos brotos e nos ramos novos. Então, quando tem o ataque de pulgão, normalmente o dano ele vai ser verificado na ponta das ramas, nas brotações novas. Então, aqui o adulto e a fase juvenil da broca das cucurbitáceas, a mosca branca, aqui com aumento, né, porque ela é bem miúda, e aqui os pulgões, que é necessário ter uma lente de aumento também para conseguir verificar eles. Quanto às principais doenças, nós temos a antracnose, o oídio, o míldio e a mancha zonada, que são causados por fungos. E nós temos também a mancha angular e a mancha bacteriana, que são as principais doenças causadas por bactérias, e inúmeras viroses. Então, são mais de 7 viroses. Então, devido a essa
quantidade bem grande de viroses dentro das cucurbitáceas, é que é importante ter o controle lá da mosca branca, porque é um dos vetores principais das viroses, levando de uma área de cultivo para outra. Então, as principais viroses são a mancha anelar do mamoeiro, que é o PRSV-W, o vírus do mosaico amarelo da abobrinha de moita, o vírus do mosaico do pepino, o vírus do mosaico da abóbora, o vírus do amarelão do meloeiro e o vírus do mosaico da melancia. Então, existem outros vírus que podem também atacar as cucurbitáceas, mas esses são os que causam o principal dano econômico nas condições brasileiras. E além desses, nós temos também os nematoides, que causam danos nas raízes e pode ser observado por uma murcha na parte aérea, uma perda de vigor também na parte aérea da planta. Quanto à colheita, as cucurbitáceas, as principais delas, então as abóboras e pepinos, eles são de hábito indeterminado, ou seja, tem um florescimento contínuo. A colheita, então, ela se estende ao longo de 2 a 3 meses. No caso do pepino em conserva, a colheita ela deve ser diária, ou no máximo um intervalo de 1 a 2 dias, justamente para não deixar ele passar do ponto. Quanto às abóboras, nós temos uma colheita 110 a 130 dias após o plantio, que é quando inicia-se a fase da colheita, digamos assim. Os frutos eles devem ser colhidos quando maduro, com um pedúnculo seco, que ele já apresenta rachado o pedúnculo, e é cortado com uma faca afiada ou uma tesoura, deixando ali 2 a 3 centímetros do pedúnculo junto ao fruto. Isso para evitar entrar podridões. Se for colhido muito rente ao fruto, é possível que comece a entrar podridões ali e acabe sendo um fruto perdido na pós-colheita. E esse material ele deve ser higienizado. E também, se for uma abóbora colhida verde, então ela é colhida de acordo com o tamanho adequado, que é, por exemplo, o caso da abobrinha italiana. Então, não deixar ela chegar numa maturação que ela comece a perder aquela coloração verde. E sempre esse manejo da colheita é importante também fazer a higienização do material, seja de faca ou tesoura utilizada, em uma solução de 1 litro de água sanitária para 4 litros de água. Então isso faz com que evite a propagação de patógeno. É uma boa prática ser aplicado no cultivo, no manejo da colheita. Quanto à pós-colheita, nós temos, no caso do pepino em conserva, ele passa por uma higienização e rapidamente ele deve ser industrializado, então não pode ter um armazenamento pós-colheita. Quanto aos pepinos e a abobrinha, passam por higienização e podem ser armazenados por poucos dias em local ventilado, preferencialmente refrigerados, mas não é necessário. E quanto às abóboras, que são colhidas maduras, temos então a higienização e o armazenamento pode ser mais prolongado. Então, na aula de hoje, nós conversamos sobre as cucurbitáceas. Na próxima aula, vamos falar sobre o feijão vagem. Obrigado por ter assistido até aqui e até a próxima!